Thank you.
parabéns para os 40 anos do GT07 de educação das crianças de 0 a 6 anos da AMPED. Parabéns, GT7, e a todas as pessoas que lutam pelos direitos das crianças desse país. Eu sou o GT7, Educação da Criança de 0 a 6 anos. Parabéns, GT7, pela defesa permanente dos direitos das crianças e da educação infantil no Brasil. GT07, luta coletiva pelos direitos da criança e pela democracia. Participando das comemorações dos 40 anos do GT7 da AMPED. Somos GT7. GT7, 40 anos, parabéns. Alegria de fazer parte dessa rede tão forte e tão potente. Olá, 40 anos de história do GT7 da AMPED, uma história de luta e compromisso com as crianças, com as infâncias e com a produção do conhecimento. Vamos todos celebrar. Parabéns ao GT7 pelos seus 40 anos, esse espaço plural e fundamental de produção de conhecimentos e defesa da educação das crianças de 0 a 6 anos.